Fala meus amores, como é que vocês estão? Olha só, o vídeo de hoje é um carrinho de ações. Carol, enchi carrinho de fundo imobiliário e ações. Sim, fiz isso porque a bolsa tá barata. Se a gente for ver o histórico da bolsa, ela está barata ainda. E eu estou aproveitando para encher meu carrinho e acho que você aí também tá meio de olho na bolsa de valores. Turma, eu vim falar as ações que eu comprei, eu vim explicar para você a minha estratégia, mas. Eu preciso te explicar o que está acontecendo. Quais são os pontos que a gente tem que observar agora? Tá certo? Por que, que tem gente da Bolsa de Valores saindo da Bolsa e indo para a renda fixa? Está acontecendo? Tá! E a gente veio clarear aqui suas ideias. Bom, turma, primeiro de tudo, nós tivemos um aumento da taxa Selic. O que, que quer dizer isso? A renda fixa está pagando um valor a mais. Tem gente que quer se expor à renda fixa, sai da bolsa, fala, opa, vou correr menos risco na renda fixa. Existe? Existe. Eu sou contra comprar renda fixa? Não sou contra, por quê? Tem ativos muito bons. Carol, você está comprando? Também, tá bom, turma? Mas eu não vou sair da Bolsa nesse momento agora. Tá legal? Que agora é a hora que tem oportunidade. Outro ponto, pessoal: é orçamento fiscal. Isso precisa ficar claro aqui no Brasil. Isso faz com que a Bolsa balance. A gente precisa que os políticos se organizem e passem essa informação mais clara. Outro ponto, pessoal, é as tensões que a gente tem no Oriente Médio. Infelizmente acontecendo tensões grandes, isso balança a Bolsa, isso balança as commodities, não tem jeito. Então a gente tem que avaliar esses pontos. Agora, nós também temos uma notícia positiva aqui. O Brasil elevou o ranking dos investimentos. O Brasil ganha uma nota melhor e aí é positivo para nós também. Então, o Brasil tem seus pontos positivos, seus pontos negativos, mas ainda é sim uma economia que tem oportunidade. Turma, vim falar aqui para vocês as maiores recomendações. Os analistas deram é para você sair comprando criatura. Não tô falando aqui o que, que as, os analistas que estudam estão falando. Tá legal. Então a gente tem lá o primeiro no setor imobiliário: 13%. A gente vê aqui, segundo BTG, 13% da carteira seguro. Em segundo, BB Seguridade, terceiro, Banco do Brasil, quarto, Taesa, quinta, Direcional, sexta, Petrobras. Sétima CPFL Energia, oitava Sul, nona Cury Construtora e décimo Saúde Odontoprev, segundo os analistas do BTG. É isso que eles estão falando lá na carteira deles. Ó, aqui em décimo primeiro vem a Transmissão Paulista. Então, pessoal, veja que é uma carteira diversificada. Eles colocaram construtora, colocaram aí né, saúde, colocaram bancos. É então, uma carteira diversificada, segundo o BTG. Antes de eu falar a primeira ação que eu compro, estou comprando faz um tempo eu vou pedir o seu like tá bom meu amor porque você ajuda muito o nosso canal fortalece mesmo o YouTube entende que você gosta e a gente fica muito grato de você grata de você dar o seu like e também se inscreve né Carol cai aqui de balão maravilha vem aqui já se inscreve no canal tá bom fica aqui com a gente turma a primeira empresa é a sanepar tá não uma companhia é uma companhia de saneamento do Paraná é uma empresa que está redonda, fundamentos bons, mas Carol, ela só cai, ela só lateraliza. Vou continuar comprando, tá? Uma empresa que para mim está barata e é uma empresa muito boa. Se vocês verem hoje a cotação aqui, R$ 5,76. Turma, com menos de R$ 10, reais você compra uma ação. Da par, já não é mais desculpa, né? A gente está vendo aqui SAPRI 4, variando para cima, 26,97%. Um PL excelente. 5,74%, ou seja, você demoraria aproximadamente 5 anos e 74 aí para voltar o teu dinheiro que você investe na empresa. PVP mostrando um desconto de 14% aqui em 0,86% e o dividendo yield 4,86% entregou nos últimos 12 meses. Vamos dar uma olhadinha aqui, a gente vê, olha lá, preço justo do ativo. Olha aqui, segundo Benjamin Graham, hoje a empresa está com 5,76 uma ação e o preço justo 12,81. Valorização potencial de valorizar de rentabilidade 113,80% para cima. Então a gente vê aqui alguns indicadores: a margem líquida da empresa, o que ela de fato põe no bolso de dinheiro acima de 10% em 22,76. O ROI da empresa acima de 10 eu gosto. 14,90%, a gente vê a empresa aqui com uma dívida líquida sobre EBITDA, até 3 aceitável, tá? 1,69%, ou seja, não opera alavancada, né? E a gente vê aqui algumas informações também importantes, né? Olha lá, liquidez corrente, tem caixa para um raso de dívidas de curto prazo, 1,71%, lucro por ação, 1%, tá certo? E aí se você for ver os dividendos nos últimos 5 anos, olha lá continua aqui pagando, turma. Teve alguns momentos mais baixos, mas continua pagando, dividendo médio em cinco anos o yield, né? 5,51%. Olha a receita que a gente vê da Sanepar, né? Uma boa parte água, a maior parte esgoto, a gente vê aqui na parte verde, outros pequenos aqui 0,42. Tá certo? A gente vê aqui a divisão do que ela investe. E aí receita e lucro olha lá positiva, a receita líquida no verde aqui, ó, subindo, o lucro, essa linha amarela aqui positivo, ou seja, é uma empresa que está redonda aí nos últimos 10 anos a gente quer volta para cá, empresa, veja bem, receita crescente, lucro crescente e paga dividendo, tá num setor perene e é uma empresa boa, mantém os fundamentos, certo? Então tá lateralizando, calma criatura, calma, eu tô comprando, não é recomendação estou tranquila, tá lateralizando, mas a empresa tem um potencial brilhante de rentabilidade, tá certo? E aí nós vamos para a próxima empresa, que é a Transmissão Paulista. <laughs> Filé mignon, setor de transmissão, é uma empresa que é grande, é uma empresa que vai estar tá descontada ainda, mas é uma empresa setor perene. É uma empresa que está no setor energia e melhor no setor transmissão, que é o que mais ganha direito, porque a empresa põe lá, Renan, um poste e já tá fazendo transmissão. Não. Sim ou não? Não, custo tão alto. Exato. É o Agora, mais barato. É o retorno barato. é exatamente. De chegar ali, o pote e acabou. Aí e a gente todo avisa. Mundo ali, ó, todo mês uma continha pra pagar. E eu vou te falar, aumentou, viu? A é, conta eu sei, tá cara. Aumentou, tô com moeda vermelha. Tá caro? Tá. Cara a conta. Aumentei, a... Vamos perguntar pra turma aqui? O valor minha conta, o valor? Tá caro, meu. Tá cara a conta, tá cara. Comenta aí se aumentou a sua conta de luz também. Aumentou sua conta de luz? Como é que tá a sua conta de luz? Comenta aqui embaixo com a gente. A gente quer saber. Aumentou? Você sentiu que aumentou? Comenta aqui embaixo. Turma, a transmissão paulista tá ali, ó. Cotação hoje R$24,07. Tá variando para cima. 17,23%. PL excelente. 5,94%. PVP com desconto de 15%. 0,85%. E o dividende yield, entrega ali nos 12 meses, 9,12%. A gente vê aqui, ó. Olha o preço justo, a gente trouxe aqui, R$50,73, tem um potencial de 110,75%, quer dizer, a empresa tem bastante chão aí para crescer. Indicadores, né, margem líquida excelente, acima de 10% que eu gosto, 39,21%, dívida líquida sobrebítida em 2,34%, está dentro, até 3%, ROE acima de 10% que eu gosto, 14,36%, tem um caixa aqui brilhante, ó. Para o raso de curto prazo, liquidez corrente, aqui é 3,30. A gente quer acima de um, tá em 3,30, quer dizer o triplo, né? Histórico de dividendos, o médio em 5 anos, 8,3 por cento. Tá, olha lá, de 2021 cai para 2022, mas já vem subindo. O atual já vem pagando novamente subindo. A receita a gente vê 100% aqui, transmissão e negócios que geram receita transmissão. A gente vê aqui, ó, tudo azul. Volta para cá. Pessoal, a transmissão, ela teve ali uma dificuldade que agora ela vai buscar, que é um processo que ela ganhou e vai pôr dinheiro no bolso. Teve gente que ficou desesperada. Para mim, uma, se não tiver aí, é a terceira melhor empresa da bolsa, ou perdão, da da setor energia. Então, ela tá voltando, ela tá com os fundamentos excelentes. Dividendos voltando a pagar, ou seja, baita empresa. Pessoal, eu vim aqui com outro banco, agora eu quero um setor PN, eu quero essa empresa, é um banco de crescimento, na minha visão, é uma empresa de crescimento que paga bom dividendo, ou seja, tô de olho, está barato, crescimento e dividendo. Vocês perceberam que a minha estratégia, que eu continuo mantendo aqui na carteira, é uma estratégia de dividendo. Por quê? Estou mantendo a defensiva. Não estou olhando só a empresa de crescimento. Tá certo, eu tenho, tenho, mas nesse momento eu tô indo na estratégia de dividendo. Agora, essa empresa ela é uma empresa também de crescimento, que é o Banco ABC. Olha a notícia que nós temos: Banco ABC Brasil emite 500 milhões em renda fixa, né? A galera aqui, tudo comemorando. Eita, povo, que tem dinheiro aqui, hein? É uma turma aqui, Renan, né? peso pesado, viu. Então, pessoal, o Banco ABC é um banco que veio crescente, é um banco que tá barato, é um banco bom, é um banco consolidado, é um banco que é de crescimento para mim, tá certo? Tem crédito e muito completo, tá, gente? E aí, eu trouxe aqui a cotação para você. Olha lá, hoje R$ 21,39 variando para cima, 11,18% PL excelente, 5,61. PVP mostrando desconto, está em 0,84 abaixo de 1 e pagou dividendo de ali acima de 6%, 7,14%. Eu gosto. Olhando para baixo, a gente vê aqui o preço justo 46,74, ou seja, rentabilidade para cima, potencial 118,50%. A gente vê aqui, ó, margem líquida acima de 10% em 11,25%. A gente vê aqui o roi da empresa, 14,96%. Tem caixa para honrar as dívidas ali de curto prazo, que são as de 12 meses, 2,13%. Crescimento de lucro, de receita, que é importante. Então, quer dizer, é um banco que está redondo e a gente vê aqui, ó, histórico de dividendos. veja que 2021 já começa a pagar muito bem. 2020 sofreu, pandemia não teve jeito. Mas olha agora aqui, já pagando, né? E a média cento Gosto desse banco, volta para mim. É um banco crescente. Não é dos grandes, gigantes, mas é um banco que tem chance de crescer e é um banco que paga dividendo. Vou para minha próxima ação, que é um banco também. É um banco que tá com lucro batata assim. Tá gigante, tá? Aqui é o Banco do Brasil. Queira você sim, queira você não. Tem dedo do estado? Carol, te interfere? Banco do Brasil não. Petrobras? Sim, não gosto. Não tem carteira. Por quê? A gente já sabe que teve uma, um problema lá atrás. Agora o Banco do Brasil vou manter em carteira, pagador de dividendo, tá redondo, ó. filé mignon. Cotação hoje 26,98, variando para cima, quase 20%. PL excelente, 4,78. PVP mostrando desconto. Ainda porque é um estat... banco que também tem dedo do estado. 0,86% e o dividend yield 9,27%. Preço justo, 62,93% e o potencial de rentabilidade quase 134%. Veja que ainda está descontado. Hein? E aí a gente vê os indicadores, olha lá, né? A margem líquida que põe no bolso, acima de 10%, 12,16%. Olha o caixa da empresa para honrar com as dívidas de curto prazo. A gente prefere ali 1%. Um. Tá em 9%, quer dizer, caixa redondaço, né? A gente vê aqui um ROE acima de 10%, 18,08%. Quer dizer, a gente vê aqui uma, uma empresa que tem indicadores muito bons, lucro por ação 5,64%, tá redonda. E aí a gente vê a receita, sofreu ali no período Dilma, mas já vem crescente, graças a Deus, nos últimos 10 anos e o lucro vem subindo, tá? Para mim, volta para cá. Banco do Brasil é tá entre os quatro melhores. Tem o dedo do estado ali e desconta um pouco, mas para mim vai continuar sendo um excelente pagador de dividendo. Mostra isso, mostra a tecnologia avançando. Tem o pessoal do agro, é pesado, é peso pesado. Tá bom, gente? Eu mantenho a minha estratégia de dividendo. Tenho uma empresa que eu tô comprando de crescimento, mas eu vim mostrar aqui para vocês, tá certo, turma? Eu sempre falo e sempre vou falar: vou ao Brasil, você vai voar. Quem investe futuro agradece. Um beijo. Até o próximo vídeo.